Você tem que tomar conta da tua, porque papai do céu deu uma conta pra cada um. Para de ficar reparando nos outros. Eu fui comprar um negócio, o cara olhou pra mim e falou assim: nossa, você é cheio de tatuagem. Eu não acho legal essa porra, não. Eu falei: meu senhor, hoje tá na moda. Ah, ou você ou faz tatuagem ou dá comida. Faz tatuagem. No baile nós é mídia, no baile tá ficando doido. O certo é se dizer, se cria vergonha na sua cara, se toma um documento, se cria vergonha na sua cara e vai se procurar trabalhar. Desliga esse computador agora! Um, dois, três! Eu sou lá, rapaz. Eu não gosto de trabalhar, não. Eu sou lá, puta, hein, velho. Não trabalho mais, não. É o seguinte: é esse. A vontade de rir é grande, mas a de chorar é mais. Novinha, você é demais, tá ligada? Você, quando você passa aqui na rua, tá ligada? Você é sensual demais, tá ligada? Goiaba. E você não tá fazendo o que no mato? Tá comendo goiaba. O seu tá fazendo o que no mato, menino? Comendo goiaba. Menino, tá fazendo o que no mato? Eu sou a goiaba. E eu quando você tava assistindo o meu ex. Nossa senhora, minha mãe caga demais. Olha o tanto de papel higiênico que ela traz. Agora tá explicado. Mãe, eu tô ligeiro. Agora eu entendo pra onde vai aqueles pratos de pedreiro. Eu tava andando, mãe, e tive uma ideia. Olha o seu pão, tá escrito aveia. Corpo é um corpo estadual, legal e bonito. Trancar dentro de casa pra mim não pescar hoje. Vai ser uma porta que vai me segurar. Vai nada, rapaz. Nós desse jeito aqui, ó. Nós quer pescar. Quem tem que ficar preso dentro de casa é gente nova.
Velho, já tá no fim da carreira, filho. Véio, tem que fugir mesmo, pescar, curtir o resto da vida, mas que nós vai pescar, nós vai. Não, mamãe tá comendo manga com farinha. Não, moleque, tu é doido. Sim, o que é que tem? Ó. Tá, sai, não vou te dar. Vai pegar na geladeira pra ti. Epa, tu já tá desejando minha manga, Thiago. Da mãe. Por que tanta violência, rapaz? Se você está contente, dê um sorriso. Se você está contente, dê um sorriso. Se você está contente, quer mostrar pra toda a gente. Se você está contente, dê um sorriso. Dê um sorriso. Essa vai ser a minha melhor vigarice. A boca torta por causa da anestesia, meu pai. Já levou o um beijo grego? Gente, eu não fico nem com um brasileiro, vou ficar com um grego. Chança babada, fica uma boda. Agora a porta da pica não para. Puta aí, eu já lancei. Quero vi, quero vi, quero vi. Oi, oi, lança tu que eu já lancei. Só vocês, só vocês. E o bigode fininho, loirinho, corte disfarçado, pretinho. Olha o meu traje, maneirinho. Dá um cheirinho no pretinho. Aí, mano. Sabe por que as meninas gostam de bandido, mano? Porque elas dão maior valor na risada de ladrão. Comigo, ouviu bem? Cheguei, mamãe. Cheguei, papai. Já cheguei. Eu sou, não, sou, não. Vai dar risada na casa da desgraça! Com licença, senhor. Sim. O que aconteceria se, por um motivo desconhecido, alguém tivesse acesso a 100% de sua capacidade cerebral? A 100%? Isso. Se eu fosse governante do Brasil, pra começar a acabar com a palhaçada, eu já ia resolver a economia, ia mandar a fábrica de dinheiro fazer mais dinheiro. Entendeu por quê? Não é, amor? É. Porque o pessoal... Só fazer mais dinheiro que aí pagar... Ninguém ia ficar pobre. Ninguém ia ficar pobre. É, dinheiro é papel, cara. Botar lá naquela posição que tem que ter a máquina certinha. É 2 bilhões que dá de dívida. Faz 2 bilhões de dinheiro. 2 bilhões, aí distribui o dinheiro. Meu Deus. Será que ela me quer? Eu acho que ela tá me querendo. Onde é, porra? Paga essa merda, cara. Se eu pegar, eu vou, tô pegando. Eu, rapaz, eu tô atrás dele, não paro. Quando eu não pegar, eu não paro. De novo, você. É. Tá vendo que você é maluco, meu velho? Não, ah, eu sou maluco. Assista que a minha porra vai entrar. Passou, passou. Velho, o que está pensando? Mais ou menos, ó. 46 metros de puro fogo. No le dieron ni a hablar cariño uno de los dos. No sé, tío. ¿Cómo coge el palo? Coño, qué espectáculo. ¡Qué horrible! A ver, Hugo, rápido, Hugo. Rápido, Hugo, rápido, para el vídeo.
carinho no pretinho, porque elas gostam muito disso. Gosta da pegada. Eu caçava as puta gola, as puta que me casa. Eu caçava as puta gola, as puta que me casa. Eu tô brincando? Tô brincando? Pode vir, só! Já! They say, oh my God, see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead when I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Oh, I see you every time. And oh my, I like your style. Peekaboo. On a whole nother level. Girl, he only fucked you over cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that man didn't show any effort. Do all I can just to show you it's special. Certain it's your love that holds me together.